souls may mend your ailing mind. Fala aí galera, beleza? Six aqui novamente, voltando com vocês em Dark Souls 2. E no último vídeo eu esqueci de mostrar a armadura de ferro, de aço, né, que a gente pegou. E vou estar mostrando agora então o set, então vocês podem ver as defesas dele. Tá aí, 160, né, cara, não é nada ruim. Lembrando que aqui a gente tá mais 10, essa aqui tá zerada, né. Então vamos lá. Cadê a mãozita dessa? Aqui, beleza. Cadê? Agora esse aqui. Dá pra ver os status aí, né, pessoal? Então... Cadê? Agora o cacepete. Cadê o cacepete? Cacepete, cadê você? Ah, não. Esse aqui é do guarda lá. Esse aqui, ó. Oh, da hora, né? Nossa, eu tô morto. Pera aí. Deixa eu usar o Human FG aqui. Pou. Tá aí, ó. Não sei por que que eu usei agora, que o lugar que a gente vai não tem ninguém pra ajudar. Usei de bobeira, mas enfim. Tá aí, galera. Sete de aço, bem massa. Vamos voltar pro que a gente estava. Ah, esse aqui tá mais 8, ó. Nem tá mais 10. Achei que tava mais 10. Cadê esse capacete? É muito louco, velho. Na moral, velho. Muito louco mesmo. Vamos ver. E. Bom, acho que eu vou colocar o do Guts lá, né? Galera, curtiu. Não sei se eu upo esse aqui, galera, pra usar em PVP ou do Mad Warrior, mas acho que eu vou usar essa capa aqui, porque pelo amor de Deus, mano. É muito estilosa, velho. Muito estilosa mesmo, cara. Muito estilosa demais. Depois esse aqui, ó. A gente fica... Oh, mano, tô pesado. É que essa espada aqui pesa pra caramba também, hein? 72, cara. É uma violenta esse aqui, né? Ele fica assim, grigri, vamos dizer. Deixa eu ver se dá pra dar uma upada nessa roupa. Essa roupa aqui, eu acho ela muito louca, velho. Não sei se vocês concordam comigo, mas fica bem estilo cavaleiro negro mesmo, né? Guts. Cadê? Ah, mano, titanita cintilante, velho. Porra, acho que eu já tinha visto, né? Meu Deus, velho. Pô, mano, eu vou ter que farmar essa desgraça, tá? Todos os negócios usam isso aí, tá? É muito ruim, cara. Aí zoa, hein, cara. Aí zoa, hein. Deixa eu ver o negócio aqui. Ah, esse aqui dá pra gente melhorar. A peça de titanita. Não sei se eu vou melhorar esse aqui. Vamos ver. Depois do Mad Warrior, tem que ver o que, que precisa pra melhorar ela. Foi nisso, galera, eu comecei a gravar Fragmento Titanita, os vídeos lá pra pegar, como pegar a armadura do Mad Warrior lá, mas ainda não consegui pegar ela completa. Faz um tempo que eu não tento lá pegar o resto. Assim que possível, farei o vídeo Fragmento Titanita. Talvez isso aqui seja interessante por causa disso, né, tipo, pra ela
que ela não usa titã. Mas olha só isso, cara. A armadura de Ravel é muita violência, cara. É muita defesa, velho. Meu pai. Isso aqui é foda, né? Usar titanita cintilante também. Pelo amor, cara. Não precisava disso, na moral. O que eu quero deixar a titanita cintilante que tem agora, galera, pra gente terminar logo a espada. Só falta mais um. Só precisa de 5 titanitas cintilantes, né? A gente vai priorizar o ataque e depois a gente vai pra defesa, né? Como diria, a melhor defesa é o ataque. Então, vamos reviver mais uma memória dos gigantes. Mais uma parte da batalha épica entre os gigantes e o Rei Vendrick. Soldados do Rei Vendrick. E assim pegar mais uma alma. Pra gente tá se aproximando aí de enfrentar o Rei Vendrick. Pra gente libertar, vamos dizer assim, né? Ele daquele sofrimento dele, que ele virou um moribundo lá, né, cara? Só dando volta lá. Meio que a gente vai lá fazer uma boa ação, né? Mas... E depois pegar o 7 também, né? Ai, Jesus. Pesado, acho, por causa da... Não tem muita agilidade por causa das perneiras aqui, né? Tentar enfrentar aquele bicho, vamos ver quanto que eu arranco dele. Nossa, que isso, só a flechada já arrancou um monte. Não devia ter feito isso. Nossa, que muito louco, mano. Ele ativou também. Nossa. Antigamente você me dava uns problemas, hein? Tá louco. Agora você é um bosta. Acorda, viado. Bom, e aqui, galera, a gente vai pegar um capacete muito louco. Cacepete aí. Que eu achei que não tinha no jogo. Olha só como o cara tá bolado, mano. Você é louco. Vem que o cacepete que a gente tá usando não tá combinando muito, né? Mas, tudo bem. Vou usar aquele capuzinho lá também de bosta, né? Agora sim, porque... Só pra completar o set, né? Uma coisa no PVP, outra coisa no PVE aqui, que tem uns bichos violentos. Lá também, mas lá... Armadura assim não faz tanta diferença, né? Lá você tem que desviar mais. Então, chegamos, galera. E vai ter... Um maluco aqui. Que é um soldado. E falando com ele, a gente vai... Ah, cara. Esse aqui é o Drangleic, não é? Olha lá, ele tá com 7 de Drangleic, vamos ver. Acho que é o Drangleic, tá? You are not one of our soldiers. And I don't take you for a mercenary. Whoever you are, this is no battle to involve yourself in. Whether you are guided by bravery or brashness. This is no place for you. I am Drummond, and the Lord has placed this fort in my hands. Whoever you are, I forgive your trespass, but leave this place immediately. Just mention my name, and no man will challenge your exit. And even if you don't, by now, my men have not the will to resist. Soon, the giants will descend upon this fort. It is revenge for the kingdom's misguided barbarism. The venerable lord built this kingdom to bring prosperity to his subjects. What has transformed him so? I cannot imagine. Long ago, the king crossed the seas, pillaged the land of giants, and brought back a prize. It was then that the golems materialized. The giants are no ordinary barbarians. A singular rage burns within their hearts. My father and his father both fought the giants on this very land. The giants have wills of steel.
cannot find it within themselves to forgive the misdeeds of our Lord. Did you see him? That towering monster among them. That is most certainly their king. He will be a thing to topple. Even if I should die trying. My blade may break, my arrows fall wide, but my will shall never be broken. Those who live by the sword will die by it. And I, Drummond, won't go down without drawing mine. Be gone with you. This fort will soon fall. Be gone before the giants are entirely upon us. Bom, galera, não é o Drangleic, então é Capitão Drummond. Né? Então vamos prender um gesto aqui. Gesto viva! Be gone with you. This fort will soon fall. Be gone before the giants are entirely upon us. Be gone with you. Ei! Ele não me deu capacete, cara. Será que eu tenho que terminar o jogo, cara? E vir aqui depois? Bom, depois eu venho aqui então. Daí a gente vê o que falta pra gente conseguir. Então vamos lá, galera. Essa parte aqui vai ser bem tensa, mano. Mas vamos que vamos. Pelo menos com o meu outro char lá, eu penei pra passar aqui, que eu vim bem depois, né? Só pra pegar um escudo que a gente vai pegar no final aqui. Vou tentar matar esse aqui, mas... Usei R2 acostumado, mas aqui a gente deteriora muito a espada usando R2, cara. É muito rápido. Semente de fogo. Acabou meu tempo aqui, fiquei no blá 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 com o cara lá. Ui, droga, vou ter que matar o gigante de novo. Será que a espada aguenta até o final? Tem muito gigante aqui. Não sei se eu vou matar todos. Mas, bom, ela já tá quase na metade. Eu vou voltar no bonfire, galera. Senão pode dar bosta. Poxa, Dark Souls chegando no final, né, galera? Pior que são 43 episódios aí. Mais ou menos um por dia, teve um dia que teve dois, mais ou menos, mas dias que não teve, né? Mas tipo, meio que virou um costume até pra mim, assim, gravar sempre Dark Souls e tal, e o jogo é muito foda, né, cara? Então, nossa, eu gravo ele de boa mesmo, porque o jogo é um jogo que eu me divirto muito jogando, né? Não que eu não aconteça isso com os outros, mas certos jogos assim que são fodas demais, mesmo com feedback não sendo lá essas coisas, o jogo compensa, assim, porque é muito foda. É o caso do Dark Souls, né, cara? Dark Souls é muito foda. Apesar de já ter jogado e tal, mas gravando de novo, assim, muito, muito louco, cara. E é legal que a galera que acompanha Dark Souls, assim, é o pessoal que se envolve mesmo com o jogo. Então, bem bacana. Ele mexe, responde alguns comentários, outros que eu não dá muito tempo pra responder, que às vezes eu vejo no tablet, né, quando eu tô perto de dormir e tal. Mas aí geralmente eu, né, não estou conectado na minha conta lá, mas eu vejo a maioria. E queria agradecer muito o pessoal que acompanhou desde o início até agora. Muito legal isso. Agora, Demon e Dark Souls, não sei, galera, se eu vou trazer, porque eu não joguei, né? Teria que jogar para não sofrer muito lá para gravar, né? Deixa eu falar com ele de novo. Ah, nossa, até travou aqui, cara. Que absurdo. Mano, pior que ele é na porta assim e foge pra mim. Bom, consegui sair, pelo menos. Caramba, mano.
Bicho bate forte, hein? Quase que eu tomo. Bom, a gente não pode ficar enrolando muito, né, galera? Acho que eu não vou tentar matar um por um, não. Senão, vocês já viram, né, que... Deixa eu só confirmar o negócio. Beleza. Vocês viram que o tempo acaba, né? Então, a gente não precisa ficar matando eles, não. Eles não dropam nada. Caraca, velho. Cheio de cara de furebox, né, velho? Beleza, agora aqui que complica. Nossa, tá dando umas quedas de frame cabulosa aqui. Antes tinha que comprar flecha de veneno, mas eu tenho que achar o Gavilan lá, né? Eu já sei as localizações dele. Vou até fazer isso em vídeo, porque eu tive dúvida, tive que pesquisar. Pra ver onde o safado aparecia. Beleza, atraí eles pra cá. Agora eu vou sair fora. Mano, muita violência aqui. Fica dando umas quedas de frame terrível. E se eu subir ali, galera, eles vão tacar a bola de fogo em mim. Deixa eu só ver se eu consigo pegar esse item. Clava do guerreiro gigante, tá. Meu senhor. Aí, consegui vir pra cá. Mas o escudo tá pro outro lado, mano. Então, é foda. Você consegue entrar aqui ou passo pra ali? Ai, droga, de parede. Nossa senhora. Agora o R2 foi bem útil. Caramba, como que eu vou pegar o bagulho ali? Esses gigantes aí camperando aí na frente vai ficar meio difícil. Tererê, quase. Pensei que... Mano, vem pra cá, velho. Ai, que saco, tá ligado? Agora ele vai pra lá, tá? Só porque eu... Mano, se eu for ali fora eu vou tomar no furebox grandão, tá ligado? Será que eu consegui ali pegar o escudo e vazar, mano? Eu acho que não. Ah tá, isso aí que essa bola de fogo aí machuca bastante, né? Vocês estão ligados. Mas se eu ficar enrolando muito vai acabar a memória. Mas tem que pegar aquele escudo lá. Vocês vão entender por quê. O escudo é muito bom. Ai meu Deus. Tá vindo, e é o grandão. Consegui pegar o escudo. Aê, nossa, numa jogada só. Depois eu mostro o que que é, galera. Deixa eu vazar daqui. Então vocês não precisam matar os gigantes não, galera. É só passar por aqui, na verdade. Aí tem um grandão aqui também. Esse aqui eu vou tentar matar. Caraca, mano. Nem parece que ele é lerdo, né, mano? Caramba. Ó, tem um item, né? Vamos ver do que se trata. Calma. Ah, fala sério. Olha só, ele bateu com o outro, na verdade. Aê, morre, diabo. Bom, beleza. Ah, não! Ai, peguei a alma no finalzinho ali, hein? Vocês viram, né, galera? Que é só ir ali e já era. Aí você pega a alma do gigante. Bom, espero que tenha contado, né? Não quero voltar aqui de novo, não. Ai, caramba. Bom, peguei uma clava do não sei o que do gigante e o escudo de floração, né? Bom, deixa eu ver se eu tô com a alma aqui. Bom, antes eu vou mostrar o escudo. Ali o escudo pra vocês, ó. Ele é 75, né, de dano físico, mas ele tem um atributo muito legal.
Que ele tem um efeito de recuperar a energia, né? A estamina, aquela barrinha verde lá. Recupera mais rápido. Deixa eu até fazer um teste aqui. Por exemplo. Tirar o escudo. Agora com o escudo. Mas acho que é quando usa bastante, né? Aí já faz diferença. Vamos lá. Deixa eu ver se assim. Eu não sei se assim tem que estar equipado, eu acho, né? Bem bacana, né? E é bonito, cara. Escudo, se eu não me engano, isso aqui foi o escudo que o pessoal, alguém fez, né? Algum fã fez num concurso da Bandai, Namco Bandai, e foi escolhido pra estar dentro do jogo. Se eu não me engano, foi isso. História desse escudo aqui. Outra agora, a clava, né? Cadê? Clava dos gigantes. Martelo de Aiden. Ah, esse aqui, ó. Clava de guerreiro gigante. Nossa, 230. Caramba, precisa de 60 de força. Meu Deus, olha só. Se pega também, mano do céu, hein? Pode pegar também. Nossa. Não tem nem chance pro garoto. Ah, é, tô pesadão. Deixa eu voltar pra fogueira então. Ah, nem vi se eu peguei a alma do gigante, né? Pode crer. Eu peguei sim, apareceu lá. Foda, mano, não dá pra fazer nada, mano. Muito rápido esse bagulho da neblina aí. Tá louco. Loading, load Guaraná, loading, Lerdinho. Load Guaraná, load Guaraná. 261, 400, vash. 400 contra 460. Aqui aquela é mais pesada, não tem poder especial. Essa aqui é mais rápida, né? Então, acho que vale a pena. Essa espada aqui ficou show de bola. Vamos ver, almas dos gigantes, guerreiros, Dylons. Olha lá, três. Estão pegando, só falta mais uma. Sai, cara! Vamos recuperar aqui. Bom, pessoal, mas vou me despedindo de vocês. No próximo vídeo, então, mataremos o último gigante. E aí já dá pra gente ir pra última parte do jogo, beleza? Pô, essa aqui tampa a minha visão aqui, mano. Que absurdo. Então, muito obrigado mesmo, galera. De verdade aí, por todo o apoio de vocês. Nos vemos aí no próximo vídeo de Dark Souls 2. Falou, já tá mó climão de despedida, né, cara? Puta merda. Falou! Valeu, galera.